Nós convidamos o Senhor que se faça presente e derrame sobre nós a tua bênção, a tua graça, em o nome de Jesus. Amém. Amém. Podeis aceitar, nós vamos dar início ao casamento civil.
E dentro do casamento, muito mais importante do que uma cerimônia bonita, é a bênção dos pais. Quem vai determinar a felicidade do casal dentro da vida que agora eles pretendem, a vida conjugal, são os pais. E eu gostaria de chamar os pais do Cláudio e da Tassiane aqui à frente, para que viessem fazer uma oração, repetir uma oração comigo, por favor. Os pais do Cláudio e de Tassiane aqui à frente. Quebro toda maldição que eu possa ter lançado sobre o meu filho e minha filha, em nome de Jesus. E abençoo o Cláudio e a Tassiane, a minha criança que está no ventre dela, e abençoo-os para viver uma vida conjugal na presença do Senhor, cheios de bênçãos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Podem ser, a Bíblia fala que todo ser que respira louve ao Senhor. Eu gostaria de convidar a todos que ficassem em pé, para que nós pudéssemos louvar o Senhor.